Exatamente, Chico Santos. Quatro jovens em um Celta branco acabaram sendo presos pela polícia militar. Eles estavam com drogas. A informação da polícia é que a prisão aconteceu na Vila Esperança. Com os rapazes estava um menor de 13 anos que, segundo ela, diz que foi convidada por amigas para ir a uma festa e pegou carona com os elementos, mas não sabia que eles estavam com drogas. Diante da situação, todos foram encaminhados para a delegacia de polícia. Ele falou que ia ter uma festa, música. Aí eu e minhas amigas, as amigas iam buscar outra, como eu falei, e a gente ia para a festa. Aí a polícia chegou e aconteceu tudo isso. E você sabia que eles estavam com droga? Droga não, mas cocaína sim. Você sabia? Sabia. E os seus pais e sua mãe, o que, que eles falam sobre isso? Minha mãe fica chateada, né? Porque veio numa situação dessa. Apesar de ser um vício. Mas minha mãe também chora às vezes. Fala pra mim não fazer isso, que isso eu vou acabar ou na cadeia ou no cemitério. Ela falou que a polícia um dia ia me pegar, me pegou. Ela me dá de tudo. Ela é uma ótima mãe e eu não sei porque eu tô fazendo tudo isso com ela. Ela não merece. Você tá arrependida? Arrependida todo mundo fica, né? Todo mundo.